Em Aparecida de Goiânia, a Operação Boas Festas deste ano vai contar com 80 homens a mais que o ano passado. Eles vão sair da parte administrativa da Polícia Militar direto para as ruas. Todo o trabalho vai ganhar reforço aéreo do GRAER. E a novidade dessa edição é o policiamento com motocicletas. Este ano nós temos o reforço da administração em torno de 80 policiais, as viaturas novas com xadrez, que é uma opção nova no policiamento. Isso tudo vem somar o reforço que nós já temos na cidade com a chegada dos novos alunos e dos policiais efetivos. Estamos aí com o efetivo do especializado, Giro, Rotan, a CPE, a Ronda de Quarteirão, toda colocada esse efetivo à disposição dos comandantes regionais para dar essa tranquilidade à população. A operação, que já foi iniciada, deve abranger todas as regiões comerciais de Aparecida de Goiânia e se encerra no próximo dia 5 de janeiro. Os comerciantes de regiões como do Santa Luzia e Jardim Olímpico estão otimistas com a operação, já que os assaltos por aqui são constantes. Tem que aumentar mais o fluxo de policial aqui na avenida ou no bairro mesmo. Agora o trem tá bom, mas antes era pouco, viu? Uns meses para cá que melhorou bastante. Para ajudar na prevenção de crimes, os policiais estão distribuindo material explicativo que ensina como evitar ser presa fácil para os assaltantes. Nós orientamos que as pessoas também não sejam realmente essas vítimas em potencial.